Olá, meu nome é Cristiano Marcel, professor de matemática. Vamos resolver uma questão aqui de geometria, que ele diz que todo esse lado está valendo A mais B mais C, e dentro desse triângulo aqui, melhor dizendo, desse vértice A sai uma seviana, que ele não diz que é bissetriz, mediana ou altura, nada disso, que ela mede A, aqui mede B, aqui mede C, esse ângulo é 60 graus, esse ângulo é 80 graus, e ele quer saber qual é a medida de X. Vamos nessa? Mas antes eu quero te pedir aquele like maravilhoso, inscreva-se no canal, não deixe de se inscrever no canal e acione o sininho. Tem muita galera que passa por aqui, assiste o vídeo e não clica no inscrever-se. Poxa, inscreva-se no canal, eu acho que é o mínimo que você pode fazer por mim, haja vista que eu estou colocando aqui material de qualidade para você. É uma troca justa, certo? Vamos lá? Vamos comigo? Primeiramente, ele não ia colocar nesse tipo de questão, que é uma questão de construção auxiliar, certamente, é uma questão de geometria de construção auxiliar. Eu acho, a minha ideia é assim, ele não ia colocar que isso aqui vale A mais B mais C, e aqui vale B, aqui vale A, aqui vale C. Ele não ia colocar isso à toa. Não ia colocar isso à toa. Alguma coisa tem ali, né, cara? Existia um político antigamente que dizia, algo há aí, né? Tem alguma coisa estranha. Como a gente vai tratar, como já tentei anteriormente, né? Jogar X para cá, 60 para lá, e não completar ângulos somente, não deu certo. Se não deu certo, a gente tem que fazer alguma outra construção para que isso dê certo. Show? A construção que eu sugeri é você prolongar esse lado aqui. Prolongar de que maneira? De maneira que fique esse pedaço igual a esse pedaço aqui, ó. Jogar só mais um pouquinho para cá e pronto. Aqui, ó. É isso aqui. É a primeira coisa que eu vou fazer. É o primeiro passo que eu tomei. E fui tentar para ver se dava certo, né, cara? Porque muitas das vezes você não faz a questão sabendo o que vai acontecer. Você vai por tentativa e erro, né? Então, vamos lá. Eu vou dizer que esse pedaço aqui está valendo, assim como esse C, aqui também está valendo C. Logo, esse lado aqui tem a mesma medida desse, né? Então, vamos completar ângulos aqui comigo? Se aqui é 180, para chegar tudo isso, 180, né? Como aqui eu já tenho 80, para chegar aos 180, que faltam 100 graus. Legal. Como eu botei um lado AC e um lado C, esse triângulo é um triângulo isósceles. Se é um triângulo isósceles, esses dois ângulos são congruentes, né? Porque lados iguais também têm ângulos iguais, você concorda? Então, se aqui é 100, vamos fazer conta. A soma dos ângulos internos de um triângulo é sempre 180. Já tenho 100. Para chegar a 180, falta 80. Como esses dois ângulos são iguais, fica para cada lado, para cada pedaço de ângulo, desculpem, para cada ângulo, 40 graus. Show de bola? Beleza? Tá aí. Então aqui vale B, aqui vale C. E aqui vale A mais B mais C. O que que está faltando? Cara, se lá está valendo A mais B mais C, e aqui está valendo B e aqui C, vamos completar com A, né? Por que não? Já estamos aqui mesmo. Vamos completar ali com A. Talvez você tenha ouvido o barulho de uma moto passando. É porque eu estou sem o ar-condicionado e eu tive que abrir a janela. Então vai sair um som ou outro. Simplesmente ignore. Então já tenho B, já tenho C. Para completar aquele A mais B mais C, eu vou botar aqui o valor A. A tem mais ou menos aqui. Beleza, vamos botar aqui. Ainda que não fique muito, muito, muito bem, né? Muito certinho, mas tá bom aqui demais. Ó. Completei para cá. Show de bola. Tá aqui, ó. Então vou dizer que esse pedaço aqui tá valendo A, né? Beleza? Action, beleza, mas tá, ele tá valendo A, mas e aí, né? Vamos tentar completar alguns ângulos aí, né, pra gente chegar a alguma conclusão, né? Se a gente completar alguns ângulos aí e chegar a uma conclusão, vai ser muito bom. Primeiro, né, cara? Olha como é que tudo isso aqui tá valendo A mais B mais C, e eu forcei a barra para isso aqui tudo valer A mais B mais C. Eu vou fechar esse triângulo aqui, ó. Ó, vamos fechá-lo aqui. Pra cá. Aqui, ó. Beleza. Vamos lá. Aí. Agora, vamos pensar juntos, hein? Aqui vale 60, aqui vale 80. 80 mais 60, 140. 140 para chegar a 180, quanto falta? 40. De novo, ó. Só nesse triângulo aqui, tá? A, B, C. 80 mais 60, 140. Para chegar a 180, faltam 40. Agora eu quero que você olhe para esse triângulo aqui, A, C, e eu vou chamar esse ponto aqui de ponto P. Pronto. Tá bom? Eu quero que você olhe para esse triângulo aí. Veja se você consegue chegar à mesma conclusão que eu. Pense. Se aqui é 40
e aqui também é 40, o que que eu posso afirmar sobre esse triângulo aqui? Ô, Cristiano, esse triângulo aí é um triângulo isósceles. Por que que ele é isósceles? Porque aqui vale 40 graus e aqui também vale 40 graus. Logo, esse lado que vale A é igual a esse aqui que também vai valer A. Quando isso aí apareceu, eu falei, ah, já melhorou minha vida 800 mil por cento. Quando isso aí apareceu para mim, eu falei, ah, isso aí já melhorou minha vida 800 mil por cento. Porque eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui. 140, por quê? Porque isso tudo aqui é meia volta e meia volta é 180. Como aqui vale 40, aqui vai valer 140. Como aqui está valendo A e aqui também está valendo A, esse ângulo aqui tem a mesma medida desse ângulo aqui, ó. Olha lá. Logo, 140. Para chegar a 180, faltam 40. Então, esse ângulo aqui fica com 20 graus e esse ângulo aqui fica com 20 graus. Não é mesmo? Agora, vamos lá. Está faltando alguma coisa para a gente completar aqui. Vamos nessa. Se aqui está valendo 60, quanto é que vai valer esse ângulo aqui? Espera aí. Isso aqui é meia volta. 60. Para chegar a 180, faltam 120. E aí, eu demorei um pouco a ver isso, sabe? Eu demorei um pouco a enxergar isso. Esse ângulo aqui, ó, todo, também é 120. É? Sim, ó, 60 mais 40, 100 mais 20, 120. Esse ângulo aqui, ó, também é 120. E como esses... Entenda, como esses dois ângulos aqui, esse e esse aqui, são iguais, tá vendo? Esse aqui e esse aqui são iguais, isso me retrata uma coisa que eu sempre comento aqui no canal e às vezes... passa batido por um de vocês, ou até mesmo por mim, quando eu vou resolver uma questão. Deixa eu colocar aqui, ó. Vou fazer aqui do canto, tá? Ó. Eu vou fazer um triângulo isósceles aqui qualquer. Não ele, tá? Vou fazer um triângulo isósceles aqui qualquer. Beleza? Então vamos lá. Fiz aqui. Se eu traçar essa altura do triângulo isósceles, tá vendo esse lado aqui, é igual a esse aqui. Quando eu traço a altura do triângulo isósceles, o que vai ocorrer é que, primeiro, esses dois ângulos são iguais. Esse daqui também são iguais. Isso, eu estou falando do triângulo isósceles, tá? Ó, esse lado igual a esse lado. Se eu parar aqui um ponto P qualquer, seja ele onde for, se eu traçar para cá e traçar para cá, esse triângulo aqui, ó, também é um triângulo isósceles. Por quê? Porque, veja bem, daqui isso aqui, essa altura, além de altura, também é bissetriz. Deixa eu botar o ângulo de 90. Além de altura, ela é mediana e bissetriz. Então, esse triângulo também é isósceles. O que vai fazer, certamente, com que esse ângulo, se eu chamá-lo de alfa, por exemplo, vai ser igual a esse ângulo que eu vou chamar de alfa também. E é justamente isso que aconteceu lá. Primeiro que o triângulo é isósceles. Por que ele é isósceles? Eu forcei ele a ser isósceles. A mais B mais C... E tudo isso aqui vale A mais B mais C. Esse triângulo isósceles, sei lá, vou chamar esse ponto aqui de ponto Q, tá? Então, eu boto aqui, ó, AD. AD tem a mesma medida de AQ. Pronto. Além disso, quando esse segmento vem para cá, divide aqui, ó, 120 para um lado e 120 para o outro, assim como alfa e alfa. Ora, a que conclusão chegamos? Chegamos à seguinte conclusão, que isso daqui... é uma bissetriz, né, cara? Olha, aqui também está valendo 40. Se eu prolongo ele para cá, ó, ó, se eu fizesse isso daqui, assim, ó, ele ia bater onde? Na altura, pô. Ia formar uma altura aqui, um ângulo de 90. Logo, se eu chamar esse ângulo aqui, por exemplo, ó, de beta, adivinha qual é a medida desse ângulo? É beta. Esses dois triângulos serão triângulos congruentes. Já sabe a resposta? Sabe? Se esse ângulo aqui vale x... e esse ângulo vale 20, x é igual a 20 graus. E essa é a nossa resposta. Maneiríssimo. Questão bonita. Doida. Mas bonita. Pra quem não é doida? Tira o print do quadro, pra depois você tentar resolver essa questão de boa. E ficamos por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo.